crianças, tudo bom? Nós estamos aqui essa noite para cantar com vocês, para participar de mais um culto infantil com vocês. Vamos lá? Vocês sabem qual é o meu nome? Acho que não, né? Meu nome é Rayane, eu sou a tia Rayane. Esse é o tio Felipe. Nós estamos aqui para cantar, para louvar junto com vocês. Então, vamos levantar do sofá, levantar, esticar bastante, deixar a preguiça para trás e vamos cantar, tá bom? Vamos louvar ao Senhor. Todo ser que respira, louve ao Senhor. Vamos louvar? Porque louvar é bom demais. Vamos lá. Deus fez o meu corpo com toda a perfeição, cabeça, tronco e membros para sua adoração. Com todo o meu corpo eu vou louvar a Deus, com os meus olhos, coração, com minha voz eu vou louvar. Louvar é bom demais, cantar louvores a Jesus. Louvar é bom demais, pra sempre quero andar na luz. Louvar é bom demais, cantar louvores a Jesus. Louvar é bom demais, pra sempre quero andar na luz. Deus fez o meu corpo com toda a perfeição, cabeça, tronco e membros pra sua adoração. Com todo o meu corpo eu vou louvar a Deus, com os meus olhos, coração, com minha voz eu vou louvar. Louvar é bom demais, cantar louvores a Jesus. Louvar é bom demais, pra sempre quero andar na luz. Louvar é bom demais, cantar louvores a Jesus. Louvar é bom demais, sempre quero andar na luz. Louvar é bom demais, cantar louvores a Jesus. Louvar é bom demais, pra sempre quero andar na luz. Louvar é bom demais, cantar louvores a Jesus. Louvar é bom demais, pra sempre eu quero andar na luz. Amém. Que bom louvar ao Senhor. Vamos continuar louvando? Vamos continuar cantando, louvando, engrandecendo o nome do Senhor, dizendo que só nele nós podemos confiar, amém? Tu és a minha luz, minha salvação, e a ti me renderei. Se ao teu lado estou, seguro em tuas mãos, eu nada temerei. Oh, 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 tu és santo, ó Senhor. Salvação, e a ti me renderei. Se ao teu lado estou, seguro em tuas mãos, eu nada temerei. Oh, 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 tu és santo, ó Senhor. Oh, confiarei, eu nada temerei.
estás e um dia voltarás do céu pra nos buscar, pra sempre reinarás, aleluia. Só em ti confiarei, eu nada temerei, em frente eu irei, pois eu sei que vivo estás e um dia voltarás do céu pra nos buscar, pra sempre reinarás, aleluia. Vem Jesus, vem Jesus. Graça e paz, irmãos. Estou feliz de vir aqui e poder fazer essa comunicação. Agora que você vai receber algumas instruções de cuidado com a vida, a nossa igreja, de forma responsável, organizou uma equipe de saúde e segurança. Essa equipe é composta por médico, técnico em enfermagem, técnico em segurança do trabalho, advogados, contabilistas e engenheiros. Essa equipe técnica está para nos orientar para a preservação da nossa vida. A igreja tem preparado todo o prédio com álcool em gel em cada acesso, com todas as instruções, as placas, os bancos vão estar sinalizados para que você possa se assentar nos bancos corretamente, respeitando o distanciamento recomendado pelos decretos. Eu quero recomendar a você que siga todas as instruções. A nossa preocupação, ela é do ponto de vista que a igreja estabelece um bom testemunho para esta terra. Aguardamos todos esses dias, mas finalmente, gradativamente, nós vamos assumir os nossos trabalhos presenciais. Eu agradeço a você por você receber em amor esse cuidado, mediante a inscrição para cada reunião aqui pública no templo. Você vai receber um link ou vai entrar no site da nossa igreja, www.pibvila.org. Você pode verificar aí no vídeo abaixo. Um grande abraço para você e vamos em frente. Graças e paz, meu nome é Edivaldo Queiroz, sou o diácono dessa igreja, faço parte de uma equipe, saúde e segurança. Meu objetivo é falar para você sobre toda a logística que foi elaborada para estar recebendo você nesses dias de culto. Ao sair da sua casa e ao voltar para sua casa, procure seguir todas as instruções dessa equipe que foi preparada especificamente para poder cuidar da sua saúde e da sua segurança. Esse é o nosso objetivo. Olá, irmãos. Meu nome é Wanderson Guerra, sou membro dessa igreja há mais de 15 anos, sou formado em segurança do trabalho. Estou aqui para transmiti-los o seguinte, que quando vir à igreja, cumpre todas as regras e medidas para a tua saúde e sua segurança. Existe uma equipe voltada para cuidar de você durante toda a sua permanência nos cultos. Então, creio que, a partir de hoje, você cumprirá todas as regras de segurança. Estamos aqui para melhor atendê-lo. A igreja disponibilizou uma listagem, são regras de segurança para você e sua família. A igreja também disponibilizou termômetros a laser, álcool em gel, oxímetro, para cuidar de você durante toda a sua permanência no templo. Espero que você fique atento a todas as recomendações criadas pela igreja para a tua saúde e sua segurança. Ouça seguir as instruções. Instruções de segurança. No espaço destinado ao público será observada a ocupação de acordo com os decretos.
garantindo o afastamento mínimo de acordo com o distanciamento social, de acordo com o decreto. Os bancos de uso coletivo estão organizados e demarcados de forma a garantir que todos os irmãos se acomodem em seus lugares indicados e mantenham o afastamento social. Antes e durante das realizações dos cultos, devem ser evitado práticas de aproximação entre os participantes e outras formas de contato físico, como dar as mãos, beijos, abraços, aperto de mão, entre outros. É vedada qualquer forma de confraternização e agrupamento de pessoas na saída do templo. Todos os participantes voluntários e colaboradores devem usar máscaras de tecido, recomendadas durante todo o período que estiverem fora de suas residências, mantendo seu uso durante os cultos. Cada participante que chegar para ocupar os cultos deve se higienizar as mãos com álcool 70 antes e durante os cultos. Idosos maiores de 60 anos e pessoas do grupo de risco, como hipertenso, diabético, gestante, dentre outros, devem permanecer em casa, acompanhar os cultos pelas redes sociais e de nossas mídias. Nesse período, os cultos serão realizados sem as presenças das crianças. Fica proibido o compartilhamento de materiais como Bíblia, revista, informativo, dentre outros. O uso deve ser individual. Logística. Ao sair da sua casa, não esqueça da máscara e do seu álcool e gel. Ao chegar no estacionamento, seguir a orientação da equipe do estacionamento. Só parar aonde foi indicado. Ao entrar na fila para aferição da sua temperatura e aplicação de gel, seguir a orientação da equipe Saúde e Segurança. Olá, crianças! Tudo bem? Hoje nós estamos em um cenário diferente, mas bem bonito, não é mesmo? Quero saber o que vocês acharam sobre a nossa EBF. Achei o máximo rever vocês. Deu para matar um pouquinho a saudade, não é mesmo? Então, antes da gente começar a nossa história de hoje, nós vamos orar e falar com o Senhor. Então, feche os seus olhinhos e vamos juntos falar com Deus. Senhor Jesus, muito obrigada por este dia, muito obrigada porque no sábado nós pudemos matar a saudade uns dos outros, muito obrigada pela nossa família, muito obrigada pela nossa igreja, muito obrigada por tudo o que o Senhor faz por nós. Abençoa essa palavra de hoje, fala aos nossos corações, em nome de Jesus, amém. Nossa história de hoje fala sobre o certo e o errado. É isso aí. O certo e o errado. E aí, a tia vai contar uma história sobre um menino chamado Arthur. Isso mesmo, a gente tem um Arthur na nossa igreja, não é? Então, só que não é o mesmo Arthur. É outro Arthur. Esse Arthur, ele tem 10 anos de idade. Ele aceitou Jesus como Salvador. E sabe qual o desejo desse Arthur? De sempre agradar o Senhor. Sempre fazer o que é certo. Sempre obedecer. E aí, uma vez, a família de Arthur precisou se mudar. Isso mesmo. Eles precisaram sair, né, do local que eles estavam. E foram para outra cidade. E aí, chegando lá, Arthur, ele também teve que mudar de escola. E lá ele conheceu Juca. E aí, logo ele percebeu que Juca era o líder da turma, sabe? Que comandava os amiguinhos da escola. E aí, ele começou a se dar bem com Juca. E ele ficou muito feliz por poder fazer parte daquela turma. Porque Juca era amigo dele, se tornou amigo dele. E aí, um dia, vocês não vão acreditar, Juca chegou perto de Arthur e falou assim, olha, ei, Arthur, hoje eu vou andar de skate com um grupo de amigos, mas eu estou com um problemão. Que problema deve ser esse, gente?
Juca virou para Arthur e falou assim: a minha mãe, Arthur, não gosta desses meus amigos. E aí, ela não vai deixar eu sair com eles se eu pedir para ela. Mas eu tenho uma ideia. Eu vou falar para minha mãe, Arthur, que eu vou estudar na sua casa. E aí, se minha mãe te ligar, você fala para ela que eu tô lá, que eu tô estudando. Arthur ficou muito confuso. Porque isso é o certo a se fazer, crianças? Acho que não, né? E Arthur, ele ficou muito, gente, muito confuso. Ele não queria perder a amizade de Juca, mas ele também não queria desagradar a Deus. E ele ficou pensando, e agora? O que eu vou fazer? Eu não posso mentir. Mas aí a Juca não vai mais querer ser meu amigo. O que será que Arthur vai fazer? Gente, o que vocês acham que ele vai fazer? Me fala aí. Só que antes da gente continuar a nossa história e descobrir o que Arthur vai fazer, nós vamos ler um versículo da Bíblia que se encontra lá em Atos 6, no versículo 29. Que diz assim, olha: porém, Pedro e os apóstolos responderam: devemos primeiro obedecer a Deus e depois aos homens. Eu acho que aí já tem a resposta para Arthur, não é mesmo? Nós devemos primeiro obedecer a Deus. Exatamente. E aí Arthur estava naquele problemão, né? Vamos voltar então para a história de Arthur. Ele estava naquele problemão de saber se ia mentir, saber que não, se não ia mentir. O que será que Arthur fez? A escolha dele não foi fácil. Foi muito difícil. E aí, na minha opinião, eu acho que seria muito mais fácil para ele fazer a escolha errada, não é? Seria fácil ele mentir para a mãe de Juca, porque ele também não ia perder a amizade de Juca. Mas, lá no início, a tia falou que Arthur, ele queria o quê? Obedecer a Deus. Ele queria fazer a escolha certa. E aí, na hora que Juca falou com Arthur, gente, ele ficou tão confuso, mas tão confuso, que ele ficou sem resposta. E logo ele foi para o lugarzinho dele na sala, orou e pediu ajuda a Deus. Sabe o que a gente sempre conversa, né? De nós sempre pedirmos ajuda ao Senhor nas nossas decisões e naquilo que nós precisamos fazer. E Arthur fez dessa forma. Foi lá, orou ao Senhor e pediu ajuda. E aí depois que Deus deu coragem para ele, ele foi lá e falou com Juca. Olha o que ele falou para Juca. Juca, eu não vou mentir. Se a sua mãe ligar para minha casa, eu vou falar a verdade. Sabe por quê, Juca? Mentir é pecado. E Deus não gosta de mentira. Juca ficou muito bravo, e disse: eu vou ficar de mal com você. Juca falou isso para ele. Ninguém mais vai querer brincar com você, Arthur. E naquela mesma hora, todos os meninos saíram de perto de Arthur. Arthur ficou muito triste, muito triste. Mas logo ele lembrou de uma história da Bíblia muito legal, que foi a história de Josué. E sabe o que aconteceu? Arthur ficou feliz. Sabe por que ele ficou feliz? Porque ele viu que ele fez a escolha certa. Vamos falar um pouquinho sobre a história de Josué? Vocês lembram quem é Josué? Vocês já ouviram falar sobre Josué? Tenho certeza que sim. Josué, ele amava muito a Deus, muito. E ele sempre queria agradar o Senhor. Josué que cuidou do povo de Deus no deserto, depois que Moisés morreu. Isso mesmo, Josué, ele era o escolhido do Senhor. Josué ajudou todo o povo a entrar na terra prometida. Mas Josué teve muitas dificuldades também, porque nada é fácil, não é mesmo? Josué, ele teve muitas dificuldades, mas Deus sempre abençoou e ajudou. Quando Josué já estava muito velhinho,
ele sabia que logo ele iria morrer e ele ia encontrar com Deus. Mas sabe o que ele estava preocupado, gente? Ele estava preocupado com um povo que nem sempre obedecia a Deus. O povo é muito difícil. Eles não fazem a escolha certa sempre. Às vezes, eles fazem a escolha errada. E Josué, como homem temente ao Senhor, como homem que obedecia ao Senhor, ele estava preocupado com isso. Sabe de uma coisa? Apesar de Deus ser tão bom, às vezes essas pessoas escolhiam adorar outros deuses, os deuses de mentira. Isso mesmo é um absurdo, né, gente? E Josué, ele ficava preocupado com essa situação. E Deus, ele ficava tão triste com isso tudo, porque Deus é tão bom com a gente, né? Deus, ele nos dá o fôlego de vida, Deus, ele nos dá os nossos amigos, a nossa família, o alimento, os nossos brinquedos. Deus, ele nos dá tudo aquilo que nós precisamos. Deus, ele nos salvou, né? Ele deu o filho dele para morrer no nosso lugar. E mesmo assim, tem gente que faz a escolha errada. E aí, vamos continuar com Josué. Josué, ele reuniu todo o povo para uma conversa importante. Você já teve uma conversa importante aí na sua casa? A gente fica com um pouquinho de medo, né? Aí Josué reuniu todo o povo. Ele lembrou ao povo como Deus cuidou deles, como Deus protegeu, como Deus também deu alimento para eles no deserto. E aí, depois disso, Josué disse uma coisa muito importante para o povo. Eles precisavam, de uma vez por todas, escolher a quem eles iriam obedecer. É isso mesmo. Josué chamou o povo na conversa e falou: quem vocês querem obedecer? O Deus verdadeiro, que seria a escolha certa, ou os deuses falsos, que seria a escolha errada? E aí, vamos ver como Josué falou. Está lá na Bíblia. Decidam hoje a quem vão servir. Resolvam se vão servir os deuses. Porém, eu e a minha família serviremos a Deus, o Senhor. Que coisa maravilhosa, gente. Josué, ele fez a coisa certa, a escolha certa. Ele e a sua família escolheram o quê? Obedecer ao Senhor. Servir ao Senhor. Mas e o povo, gente? Será que o povo escolheu o quê? Vamos ver o que eles disseram? Serviremos o Senhor, nosso Deus, e obedeceremos aos seus mandamentos. E o povo também escolheu obedecer ao Senhor. Eles também fizeram a escolha certa. E você na sua casa? Quem você escolhe servir? Você escolhe servir ao Senhor? Ou você escolhe servir aos outros deuses? Ou você escolhe servir à mentira? Ou você escolhe servir, às vezes, à desobediência? Nós devemos escolher a coisa certa. Nós devemos escolher obedecer os nossos pais. Nós devemos escolher obedecer a Deus acima de todas as coisas. Deus, ele nos ama tanto. Ele faz coisas maravilhosas por nós. E nós devemos ser gratos ao Senhor por isso. Assim como Josué e o povo, eles escolheram também servir ao Senhor. Isso é algo maravilhoso. Ficar do lado de Deus e abandonar as coisas que não agradam ao Senhor. Hoje, nós precisamos fazer isso. Deus, ele quer que nós tomamos essa decisão hoje de fazer o que é certo, porque ele perdoa os nossos pecados. Então, agora, nós vamos fazer uma oração. Uma oração pedindo ao Senhor ajuda. A tia sempre conversa com vocês. Vamos pedir ajuda ao Senhor para nós vencermos os nossos pecados, as coisas que nos atraem, sabe? E Deus, ele nos ajuda, assim como ele ajudou Arthur. Arthur, ele foi forte e corajoso. E ele foi lá, falou com Juca e ele fez a coisa certa, a escolha certa. Assim como Josué e assim como o povo. E assim como eu e como você também. Amém? Vamos orar? Vamos falar com o Senhor? Feche os seus olhinhos.
Coloca a mão no seu coração e vamos falar com Deus. Paizinho querido, muito obrigada por esta palavra. Que cada criança possa fazer a escolha certa, a escolha de servir ao Senhor de todo o coração, de te obedecer, de te honrar, de obedecer aos seus pais. Em nome de Jesus, ó Pai, nos ajuda, porque sozinhos nós não conseguimos. Nós precisamos de ajuda. E o Senhor é o nosso paizinho que segura a nossa mão e nos guia pelo caminho correto. Muito obrigada. Em nome de Jesus, amém. Muito bem. A tia ficou muito feliz com essa história de hoje. E eu tenho certeza que vocês fizeram a escolha certa, tá bom? Até a próxima. Um beijo no coração de vocês. Tchau, tchau.